Oi, gente, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês alguns perfumes fresquinhos que são sensacionais, que salvam os nossos dias naquele calor super intenso que faz aqui no Rio de Janeiro e que muitas pessoas me falaram lá no Instagram. Para quem não me segue, Luma Sérvio Oficial, tudo junto. Que também faz calor demais na cidade dessas pessoas, são dos do Maranhão, Manaus, enfim. Muita gente me falou que lá faz calor também. Nossa, gente, eu detesto o calor me irrita. Acho que tudo fica mais cansativo no calor, eu demoro a fazer as coisas no calor. Então, até perfume eu não sinto vontade de usar no calor. Eu tomo aquele banho fresquinho e eu quero ficar com aquela sensação de corpo limpo. Não quero que nada me incomode, qualquer cheiro diferente pode me incomodar naquele calor, porque tudo fica mais intenso. Porém, tem uns perfumes que eles ajudam a melhorar essa sensação horrível de calor. Eles refrescam ou eles dão a sensação de que refresca, sabe? Então, gente, tem uns perfumes que eu até gosto, sabe? Eu saio do banho já pensando neles. Vou usar aquele perfume que vai deixar essa sensação de frescor prolongada. Então, eu resolvi mostrar aqui pra vocês. O primeiro deles é o melhor de todos. De todos que eu vou mostrar aqui nesse vídeo, pra mim é o melhor. É o que, tipo assim, Luma, só posso comprar um. Sinceramente, esse é o melhor. Para esse tema, esse é o melhor pro verão. Se é a sensação de frescor que você quer, esse é o melhor, tá? Que é o da Terezinha Borges Verão, da linha 4 Estações. Ó, eu não sei se vai focar porque é muito pequenininho que vem escrito aqui embaixo. TB Cosméticos. Gente, muita gente me perguntando qual é o gloss que eu tô usando. É esse aqui, ó, Born Lip. Foi a Lídia Paina que me deu. Lídia Paina tem canal aqui no YouTube, tá, gente? Ela me deu de presente, ele é maravilhoso. Tem um cheiro muito bom. Strawberry, ou seja, de morango. Ele é de 10 ml e ele é da The Body Shop. Muito bom. Eu uso demais, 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 ó. Como é que já tá todo marcado de dedo? De tanto que eu uso. Ele é uma delícia. Enfim. Esse perfume, gente, ele é muito gostoso. Ele não é tipo assim, ah, passei um perfume, parece que fica mais fresco o corpo. Esse aqui não parece. Fica mais fresco. Também uma escrita minha que falou assim: Luma, eu comprei com medo, achei que eu fosse sair por aí com cheiro de pasta de dente. Não, gente, vocês entenderam errado. Ele não tem cheiro de pasta de dente. Ele dá a sensação que a pasta de dente te dá. Ele dá a sensação de você estar derramando água gelada no seu corpo. Por quê? Eu acho, eu não sei explicar por quê, né? Porque, enfim, eu sinto. Eu acho que vem do hortelã. Porque eu consegui finalmente entender qual é o cheiro desse perfume. Ele tem cheiro de bala de hortelã. Eu não sei se vocês viram um vídeo lá da barbearia que eu abri com meu namorado. Vou parar de falar meu namorado, né? Todo mundo falando, você só fala meu namorado, fala o nome dele. O nome dele é Éder Souza. Inclusive, vocês podem ouvir as músicas dele lá no Deezer, no Spotify, no iTunes, porque ele é um cantor católico. Éder com H, Souza com Z. E foi assim que eu conheci o Éder, tá? Ah, gente, a gente não fica falando, tipo, né, expondo a pessoa, porque quem escolheu criar um canal e se expor fui eu. Então não posso obrigar que meu pai queira ser exposto, que meu irmão queira, meus irmãos, né, que minhas cunhadas queiram. Então a gente tem que respeitar a pessoa, né? Então por isso que eu prefiro falar minha cunhada, meu irmão, meu namorado, né, do que ficar falando os nomes das pessoas, que depois eu sei que vocês vão lá no Instagram procurar se tem Instagram, se tem Facebook. E às vezes a pessoa não quer, a pessoa quer ficar no anonimato lá, quer ser uma pessoa normal. Por isso que eu evito ficar falando muitos nomes. Eu falo, ah, minha amiga gravidinha, minha amiga do trabalho, eu evito ficar falando. Quando a pessoa decide aparecer, igual a Louise quis aparecer, aí tudo bem, começa a falar nome, não ligo, como a Bárbara também, a minha cunhada, a Terezinha, não ligaram e tal, tudo bem eu falar. Agora, se a pessoa quer continuar no anonimato, se é um nome que não é muito comum, tipo Luma, se alguém falar Luma serve em algum lugar, vai ser fácil me encontrar. E às vezes eu quero ficar no anonimato, não direito meu. Então a gente tem que respeitar o espaço da outra pessoa. Mas meu namorado não liga, então o nome dele é esse, tá? E vocês ainda podem ouvir a voz dele lá no Deezer, no Spotify, Éder Souza. Minha música favorita dele é A Estrada, escutem. Enfim, gente, aí, nem lembro o que eu falei dele. Ah, tá. A gente botou umas balinhas lá para os clientes pegarem. As balas são de hortelã e tem um cheiro exatamente desse perfume. Só que, gente, eu acho que eu sinto isso porque tem maçã verde aqui misturado com toda a certeza do mundo. E eu acho que tem esse. É um toque doce
que quando tá ficando doce, vem um frescor assim na sua cara. Uf, que é do hortelã, com certeza. Menta. Menta ou hortelã, não consigo diferenciar. Gente, mas é muito bom. Você borrifa, não dá pra você dar duas borrifadas. Você quer borrifar no corpo todo. Aí, tipo assim, acabou de borrifar, fica aquele geladinho. Principalmente se estiver batendo um vento, fica um geladinho. Fica aquela sensação. Quando passa a sensação de geladinho, dá vontade de borrifar de novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. E o cheiro também é sensacional. Então, pra mim, pro verão é o melhor. Ou melhor, toda minha cunhada deve estar cansada. Toda hora eu mando mensagem pra ela: caraca, Fabiana, esse daqui é o meu preferido. Com certeza esse aqui é o meu preferido, esse aqui é muito bom. Caraca, esse verão é muito bom. Gente, por que é muito bom? Porque ele é diferente de tudo, porque ninguém nunca criou, pelo menos eu não conheci até hoje, um perfume que você passa e dá a sensação de que ele está gelado, que você está jogando água gelada, borrifando água gelada no corpo. É essa a sensação que ele dá. É muito bom, gente. Eu passo pra dormir, eu passo no cabelo. Ainda mais no cabelo, que fica mais tempo. Aí encosta assim na minha pele, deixa minha pele geladinha. Maravilhoso. Mas pode ficar tranquilo, vocês não vão ficar por aí com cheiro de pasta de dente, não. Que ele não tem cheiro de pasta de dente. Ele tem um cheiro levemente adocicado, puxado pro azedinho. Que eu acho que essas duas coisas vêm da maçã verde. E um frescor maravilhoso, que vem de menta ou hortelã, que eu nem sei a diferença dos dois. Porém, traz esse frescor maravilhoso. Esse é o melhor de todos, é o melhor. Vendido pela TB Cosméticos, que é a Terezinha Borges, que além desses perfumes da linha 4 Estações, ela vende também Natura, Avon, Boticário, Jequiti, Demilos, Tupperware. Enfim, ela revende muitas coisas, e uma das coisas que ela revende são esses perfumes da linha 4 Estações e cheiros de infância. Esse aqui pra mim é o melhor pro calor, gente. Melhor do mundo. Do mundo. Se eu tivesse que escolher um só pro calor, seria ele, que ele é o melhor. Lembrando, gente, que aumentou, tá? Aumentou a volumetria. Calma, aumentou a volumetria, não foi o preço, não. Ele tá 120ml agora. Ele era de 100ml, mudou de embalagem. Agora ele é de 120ml. Mas continua o mesmo preço, R$100. Se vocês falarem que conheceram através do meu canal, ou através de mim, ou qualquer coisa desse tipo, eles dão R$25 de desconto e vai pra R$75, o que ajuda bastante no frete, né? Então, R$75, gente, um perfume de 120ml, maravilhoso como esse, tá praticamente dado. Muito bom, tô botando o dedo aqui pra esconder a cagada que eu fiz, porque eu vi uma bolinha aqui. Formou tipo um arzinho aqui dentro, que eu cismei que eu queria tirar. Aí eu puxei o negócio e consegui tirar? Consegui, mas olha como é que ficou tudo cagado, ó. Aí eu tô aqui tentando esconder estrategicamente pra minha cunhada não ver e brigar comigo. Mas enfim, gente, muito bom. O importante é o que tá aqui dentro, maravilhoso. É, maravilhoso. Ai, gente, ele é muito maravilhoso. Ele é bom pro calor? Maravilhoso. Mas dá pra vocês usarem em qualquer estação do ano. Muito bom, muito bom, muito bom. Próximo. Gente, o próximo é esse aqui, que eu comprei com a minha cunhada. Agora vocês não vão ficar reclamando que eu tenho que ficar falando o nome de cunhada, não, né? Tem que ficar falando o nome de todo mundo, não. Ó, esse aqui é Natura Todo Dia, edição especial, folhas de limão e graviola. Gente, muito bom, bem fresquinho. Uma delícia. Eu confesso que eu tenho muitos desses Natura Todo Dia e quase não uso, porque os que mais me agradam foram descontinuados. E eu fico com dó de usar, acabar, e aí? Acabou, acabou, né? Não tem mais como ter. E esse aqui eu amei também, pensei, ah, esse aqui eu vou usar pra caramba, tá fazendo calor, né, e tal. Aí eu vi aqui, edição especial. Quer dizer o quê? Que não vai ter mais. Cara, os melhores nunca tem mais, os melhores sempre são edição limitada. Isso é péssimo, por que que fazem isso? Enfim, ele é bem bom, gostei bastante. Eu não acho que a projeção desses Native Spa são... Native Spa, o cismo de confundir esse nome. Natura Todo Dia. Eu acho que a fixação e a projeção deles não são altas. Mas eles são body splash, né, gente? A gente não pode esquecer disso. É aquela coisa de pós-banho mesmo. Não é nada pra ser bum, aquela bomba. Então, pra mim, tá ok. Tá valendo o preço. Foi super baratinho. Então, acho que eu paguei 30 e poucos reais nele. Eu acho que vale muito a pena. E vem coisa pra caramba. 200ml, gente. Dá pra tomar banho disso aqui. Só podia não ser edição especial, né? Fazer o quê? Outro, gente, que dá uma sensação bem parecida com a sensação do verão de Terezinha Borges, porém não chega nem perto da potência desse aqui, sabe? Esse aqui dá um frescorzão mesmo, até se você não tiver tomado banho, parece que você tomou banho. Esse aqui também dá uma sensaçãozinha de gelado, que é o Caiaque Ultra masculino. Feminino, não gostei. Não me adaptei. Tô com mania de falar assim, mas não me adaptei. Depois que eu comprei o iPhone, eu comecei com essa história de não me adaptei, que eu detestei aquele iPhone. Muita gente me perguntou no Instagram. Me sigam lá no Instagram, gente. Luma Serve Oficial, porque muita coisa eu compartilho por lá também.
Eu comprei um iPhone 8 Plus. Quando eu vi aquela memória de 256 GB, falei, é tudo que eu preciso, comprei. E eu comprei o Samsung Galaxy S9 Plus também, porque eles eram concorrentes, eu não conseguia entender qual era melhor que o outro, comprei os dois logo. Porém, ainda pensei, poxa, acabou a bateria de um, dá pra eu continuar gravando com o outro. Porém, eu não me adaptei ao iPhone, gente. Não me adaptei nesse, não adianta, que eu sou pobre, eu gosto de coisa Android. Não gosto do outro. Não me adaptei, demoro muito a aprender a fazer as paradas lá. E aí tem que ficar toda hora jogando na internet. Como é que printa a tela? Como é que faz não sei o quê? E tipo, eu preciso editar os vídeos rápido, subir pro YouTube, é tudo muito diferente. Vocês têm noção que até as músicas do meu namorado, lá na iTunes, eu tenho que pagar R$2 por cada música pra ouvir? Fala sério, gente, prefiro ouvir no Android, no Deezer, né? Que é de graça, não? Enfim, aí eu não gostei de iPhone, gente. Não gostei e desapeguei dele. Mas eu tava com os dois sim. Teve gente que me perguntou se eu gravei algum vídeo com ele. Gravei um vídeo só, mas foi só com as mãos. Já tem um tempinho, não lembro o tema. Não vi nenhuma diferença, não achei nada de máximo. A tela do Samsung é muito melhor. Eu acho ele muito melhor de segurar. E, enfim, ele é a prova d'água, né? Ele pode ficar embaixo d'água e ele foca o perfume perfeitamente no vídeo. Enfim, gente, quem tem o Samsung Galaxy S Plus não precisa ter esse iPhone 8 Plus não, porque não é bom. Pelo menos pra mim, né, que não tô adaptada. A Emily vai ver esse vídeo e vai achar que eu sou louca, porque ela ama iPhone, mas eu não gosto. Enfim, não me adaptei. Assim como não me adaptei ao cheiro do caiaque ultra feminino, não consigo usar ainda. Vou esperar fazer um pouquinho mais de frio, apesar dele vir com essa proposta de ser pro calor. Ele me enjoou um pouco. Eu não gostei. Mas tem perfumes que quando me enjoam, eu experimento no frio e consigo usar tranquilão. Então eu vou esperar pra usar no frio, não vou falar mal do bichinho não. Vou esperar pra ver se eu gosto dele. Mas o masculino eu gostei de cara. E eu não acho que ele tem cheiro de homem, sabe? Nem precisavam ter botado feminino e masculino. Podiam ter criado só esse, inclusive, porque ele é maravilhoso. Ele também dá uma sensaçãozinha de frescor, eu acho que também deve ter hortelã aqui. Porém, aqui tem muitas outras coisas, né, trabalhadas. E dá um frescorzinho. Esse aqui já é um boom de frescor. O verão da Terezinha Borges já é um boom de frescor. Ele já vem pra refrescar mesmo. Esse aqui dá uma sensação leve de frescor, mas eu gostei bastante dele. Porém, ele não fixa realmente muito na pele, não. Ele fica durante pouco tempo, você tem que reaplicar. Pelo menos na minha pele foi assim. Esse perfume, gente, e também o Natura Todo Dia, vocês conseguem encontrar lá no site da Terezinha Borges. Como eu falei pra vocês, tem cupom de desconto, tá? Luma Abril, tudo junto. E se vocês não conseguirem botar esse cupom, tem, eu acho que é Vem com 15, o cupom da vez. Olhem lá no site, no espaço Terezinha Borges, que a Natura bota cupom pra vocês lá. E às vezes a Luma Abril não tá funcionando, porque às vezes a Natura botou um cupom que vale mais do que o meu. E aí ela quer que vocês usem aquele, não o meu. Ela quer que vocês levem mais desconto. E eles deixam o meu inválido pra vocês usarem aquele. Tava lá Consumidor 15, agora tá Vem com 15. Dei uma olhadinha, quando você entra no espaço Terezinha Borges, já aparece lá no topo, assim, algum cupom que tem liberado pra vocês. E aí se o meu não pegar, vocês tentam esse outro, tá bom? E caso vocês não consigam, me mandam uma mensagem que eu vejo com minha cunhada qual o cupom da vez que a Natura criou e passo pra vocês. Se vocês puderem me perguntar isso pelo Instagram é melhor, que é mais fácil de eu responder. Enfim, tem lá no espaço Terezinha Borges. Tô falando um monte de coisa, um monte de informação ao mesmo tempo. Meu Deus, é sobre iPhone, sobre barbearia, sobre música católica, sobre... Meu Deus. Mas é que vocês me fazem muita pergunta, gente. Aí eu fico querendo responder, não tenho tempo de responder, tô gravando vídeo e tal. Aí quando eu tenho espaço assim pra falar, eu já falo, entendeu? Então vamos lá. Vocês queriam saber quem era meu namorado, agora vocês já sabem. Agora vocês podem ir lá ouvir a música, saber se ele canta bem, se ele canta mal. As músicas são de autoria dele. Então vamos lá. Próximo, ó, esse aqui eu falo direto, já falando em namorado, né, Éder sempre elogia esse aqui é uma delícia. Falei pra vocês que ele falou que parecia o Invictus de Paco Rabanne, versão feminina, e realmente tem um pouquinho a ver, né, que o Invictus ele é bem frutal também, eu sinto um frutal nele levemente adocicado e é masculino, e eu acho que, por exemplo, eu tenho várias amigas que usam, porque ele, apesar de masculino, ele é muito no gosto do pessoal, do público feminino. E esse aqui, é o 034 da Tipos, ele é inspirado no Dolce & Gabbana Light Blue, feminino. Gente, é um cheiro de limonada maravilhoso. Eu também sinto frescor quando eu passo, eu usei pra caramba dele. É muito raro eu pegar um perfume e usar até a metade dele.
É tipo, não aguento mesmo não usar. Por isso que eu uso. Porque eu penso assim, cara, eu tenho quase 800 perfumes. Por que que eu vou diminuir tanto o líquido? Eu não posso, tipo, cada dia usar um e tal. Só que não adianta, gente. Quando você se apaixona por um cheiro, você pode ter milhões de perfumes. Você vai sempre procurar aquele ali. E quando tá muito calor, eu saio do banho já procurando 0,34 da Tibbs. Agora nem tanto. Ainda mais quando meu namorado tá aqui. Porque eu sei que ele gosta, ele elogia, um cheiro agradável para ele. Mas agora nem tanto, porque esse aqui tomou a vez. Por quê? Mas Luma, então por que que ele tá cheio? Porque mudou a embalagem. Eu me dei muito bem nessa história de mudar a embalagem. Porque eu tenho um aqui que tá na metade do verão, que eu usei pra caramba. E aí, como mudou a embalagem, Terezinha Borges me mandou na nova embalagem. E aí eu fiquei com dois. Aí esse aqui eu quase não tô usando, tô usando o antigo, que tá na embalagem antiga. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente. Era essa embalagem aqui, ó, por onde ele tá. Tô usando pra caramba. Aí eu me dei super bem, porque esse aqui tá cheinho, 120 ml. E eu ainda tenho, acho que 40 ml, né, nesse vidro aqui. Acho que tem uns 40 ml, um pouco menos, 30 talvez, que eu já usei muito. Aqui. Então me dei super bem. É esse aqui que eu tô usando, por isso que esse aqui tá cheio ainda. Mas, gente, é sensacional. Esse perfume aqui, verão, da Terezinha Borges, é sensacional. Tá, vamos pro próximo. 0,34 da Tibbs já apareceu em outros vídeos meus de perfumes pro calor, porque ele é realmente muito bom também para pro calor. Tem cupom de desconto lá na Tibbs, Luma VIP, tudo junto, tá bom, gente? Um cheiro agradável para você usar no verão e alguns ainda te transmitem frescor. Muito bom. São os meus preferidos no momento para usar em dias mais quentes que tá fazendo agora no Rio de Janeiro. Mas que se Deus quiser, né? Se Deus quiser, esses dias quentes vão embora, que não aguento mais. E abril não é calor assim, né? O que que tá acontecendo? Vamos mudar isso aí porque, gente, detesto calor. Desculpa quem gosta, mas quem gosta provavelmente, né? Tem uma piscina em casa. Eu não tenho, tenho que ficar no calor sofrendo. Tem que tomar banho. Aí você acha que a água do chuveiro vai ser aquela água gostosa? Sai aquela água quente pelando. Então não é bom, não gosto de calor. Mas, né, esses perfumes ainda salvam nossos dias de calor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.